O Lar do Idoso de Dourados vem passando por uma série de reformas. Nós estamos recebendo no portal do Diário MS o presidente do Lar do Idoso, vice-presidente. Vou conversar primeiramente com o presidente. É, o que é que já foi feito até agora? Já que uma grande campanha de apoio da sociedade foi realizada. Nós trocamos, estamos trocando telhado, portas, janelas, reboco, tá? Tudo encaminhado lá tá, nesse Empenho que vem vindo aí. E o que é que falta ainda para ser feito? Ah, falta banheiros, é, almoxerifado, várias coisas ainda estão tá faltando lá. Quantas pessoas o lar de idoso recebe hoje? Ele suporta 45 idosos. E está com a, a sua lotação total, hoje está com os 45? Não, hoje não, hoje estamos em torno uns 40 idosos vou falar com o Manfredini, que é o vice. É, na realidade, a diretoria está para esclarecer também uma matéria. Aliás, a mídia noticiou, noticiou né, uma emenda do deputado Geraldo Rezende que viria para é, o lar do idoso. É, na realidade, essa, essa emenda, essa verba, vem para o Fundo de Assistência Social direcionado ao lar do idoso, Manfredini? Exatamente. É, pelo mínimo, é isso que está previsto. Toda a verba que vem... Ela vem através da Secretaria Municipal de Assistência Social, com direcionamento para o lar do idoso. Somente que essa verba, essa matéria, ela foi veiculada dando a entender que nós aumentaríamos a nossa capacidade de 50 para 100 residentes. Nós não temos condições. Essa verba, se vier, seria mais para custeio, e reformas e pequenas adaptações visando a melhoria de qualidade dos nossos residentes, jamais para nós aumentarmos o número de atendimentos. Muitas pessoas procuraram a diretoria para esclarecimentos com relação a essa verba, né? já que foi feita uma campanha e muita, muita gente tem ajudado o lar do idoso. Não, exatamente. Nós estamos numa campanha de reforma estrutural, reforma geral do lar do idoso. Como muito bem já disse o nosso presidente. Estamos com reformas de grande, de grande amplitude, telhados, estruturas de portas, janelas, e faltam algumas reformas ainda por, melhor, por melhorias, principalmente nossos banheiros, almoxarifado, cozinha, lavanderia, depósitos. Seria com esse intuito, principalmente da aplicação dessa verba, caso ela venha a ser realmente direcionada para o lar. Não tanto para ampliação, mas sim mais para a reforma da, do que, das instalações já existentes. Tá certo, eu vou conversar com o presidente de novo. É, se essa verba vier, então, ela não seria, então, para ampliação daquela, daquela capacidade que o lar tem hoje. Não, é para é, isso aí, não. Nós precisamos dela para reformas. Banheiro, como o nosso vice-presidente falou, banheiro, almoxerifado, essas, essas coisas aí que nós estamos precisando. Para ampliação, não. Agora, qual que é a, a, o próximo passo do Lar de Idoso com relação à notícia também, a essa verba que possivelmente irá para o lar? Sim, vamos fazer um trabalho com essa verba se vier para o lar, um trabalho transparente, para toda a comunidade ficar sabendo o que está acontecendo e agradecer se vier para o Lar de Idoso. Tá aí então, eu conversei com o Zé Bento, que é o presidente do Lar do Idoso Dourado, de Dourados, e o Manfredini, que é o vice-presidente, trazendo aí algumas explicações com relação ao que foi mencionado, que foi divulgado na mídia com relação a essa verba que possivelmente irá para o Lar do Idoso, mas que estaria hoje no Fundo de Assistência Social do município.